crew figure out how the take from a score should be split up. So you need a crew to take a score. But only one person can be in charge. Respect. Hmm? Isn't that right, Paige? Blow me. What the fuck? All right. You're only gonna need one thing for this job. It's a high-speed armored car. Now, instead of getting one legitimately and leaving a nice long paper trail to your front door, you're gonna be jacking one from a nasty Korean crew and leaving a nice long paper trail to their door instead. This is good to go. Hey, here's your board. Good, good, good. And when you're ready to move on the car, go over it. Study the plan. Tick it off the list. You must be methodical. This isn't just a dumb crime. Oh, there is an element of that, huh? And when you've got the car, we'll come back here and talk bank jobs. Aê, finalmente. Que isso, rapaz? Vamos lá, né, pessoal? Segunda parte aqui do nosso planejamento. É o Kuruma. E agora? Temos que arranjar um carro de fuga para o serviço. É o Kuruma. Está sendo viajado por uma equipe de Little Seul em estacionamento. E aí? O que tem que fazer? Bora. Só entra na missão. Tem que sair daqui? Não, fica parado aí, Mike. Não faz nada. Então tá bom, tá bom. Desculpa, mano. Desculpa. Tá entrando, não tá? Sim. Isso aí, ó. Entrou, foi. Só começar agora. Maravilha. Vamos lá. Pode ir. Vamos. Já tô usando colete. Vambora. Né, isso aqui tem... Vamos lá. É, nem precisa, né, mano? Ali, eu. Não, não quero que isso aqui... Que véio. Isso, velho? De máscara. Ah, não, velho. Aí... Mas, eu quero tirar essa máscara, hein, velho? Reforço, eu quero com traje mais, tipo... Ah, vou com essa aqui, velho. Coisa bizarra. Não, mentira, não vou, não. Olha, mano. Pô, aí sim, hein? Nossa, hein, que é aquilo ali, rapaz? Que é aquilo ali, rapaz? Olha, roxinho. Já pode ir. Já podemos ir, velho. Aperta aí, pronto, pra jogar, né, Mike? Desculpa, mano. Aí, ah, não, que isso, gente? É? Ah, de bermuda. Ah, o cara quem... foi de bermuda. Que faz? Quem que faz um... Quem que vai assaltar a loja de bermuda, velho? Porra. Quem... Olha que carrão, hein, mano? Vamos lá. O meu. Quem cara... vai dirigindo? Ah, eu pode ir. Indo. Pode ir separado, pode... não? Cada um por si. Roubou. Foi. Rouba. E eu vou em primeira pessoa, hein? Quero nem saber. Eu vou em terceiro. Ah, chora, Nico. Pô, é muito dirigir em primeira pessoa aqui, hein? Olha, gente, olha. Tu não tem noção. Tu não... Eita. Ele bateu. Bateu. Eita, esse cara me ultrapassou. Não pode ser. Você pode. Tá seguindo o minimapa ou tá fazendo o quê? Eu tô indo na loucuragem. É, acabei de marcar aqui. É um quilômetro. Um quilômetro. Bateu. Olha. Se por aí tu tá meio cheio. Eu tô indo na loucuragem, mano, tipo assim, vendo assim e tal, e pá. Ui! Foi mal, cara. Ah, velho, ia apostar uma corrida ali pra ver quem chegava primeiro, bati. Eu passei por dentro. Por dentro aonde? É pra por aqui, dentro, mas... do teatro, do cinema, sei lá. Volta aqui, ó, tem que subir estacionamento aqui. Cadê você? Sério? Sério? Temos que roubar o Kuruma lá, o carro, vem aqui. Qual estacionamento? Ah, aqui. Entra aí. Só aí, não equipa massa. Pode equipar, mas não precisa, né? Não é necessário. Esse golpe vai ser inteiro em primeira pessoa, velho. Nossa, hein, que nossa, isso. Nossa, que loucura, hein, cara. Que... Nossa, gente. Não. Aí. Agora calma aí, agora só tem que eliminar aqui uns carinha. Sério, já? Sério. Deixa eu, Nicolas, deixa eu, rapaz. Aqui, ó. Pronto. Ai. Nossa, quanta gente, mano. Ô, Nicolas, pode matar. Pode, tô ajudando aí. Foi. Toma, rapaz. Toma, vagabundo. Que isso, hein, Nicolas? Nós somos muito matador, velho. Muito demais, tipo, muito. Olha o cara dando cabalhota. É, mano, eu sou estilo ninja, velho. Você tá ligado? Ninja. Ninja. Ninja, ninja. Olha. Aí, ó, deixa que eu pego o Kuruma. Pega, para. Pode pegar, velho, pode pegar. Pode. Esse aqui? Você tem que entrar também. Carro bonito, hein? Eu tenho que entrar? Tem. Tem mais gente, velho. Entra, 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 entra. Sério? Sério. Então, Vamos antes que vem mais, gente. Agora a porta não fecha mais, né? Que bonito. Agora eu posso meter bala. Eita, nossa, ficou tranquilo. Calma aí, você fica jogando. Pronto, agora é só ir. Ui! Eu acho que é melhor não atirar, né, Nicolas? Nem atira, vamos com dá. Calma. Eita, dá nossa. Dano, velho. Onde é que é a saída, velho? Certeza. Nicolas, acha a saída, por favor, mano, por favor. Toma ali, ó. Toma ali, ó. Ali. Vira a esquerda, foi.
Entregue o Kuruma. Vai vir gente agora pra pegar. Aí, já tá. Ui, cuidado, velho. Pior que não adianta tirar de dentro pra fora, né? Ah, não sei. Deixa eu ver. Adianta, mas. Isso. Não tem C4 aí? Mas acho que ele não lança, ele não coloca o braço pra fora, coloca? Não, agora que eu vi a janela aqui, o cara colocar o braço. Não dá, gente, olha. Nossa, tentei, hein? Tentei atirar nele, velho. Você tá em primeira pessoa ainda? Sim. Nossa. Por que, mano? Tá perdendo minhas manobras fantásticas. Não, eu tô conseguindo ver aqui. Só que a parada tá insana. Também tem primeira pessoa. Nossa, muito difícil dirigir em primeira pessoa. É difícil, ali. Ainda mais esse carro, velho. Não. Que não. Os vidros são pequenos? Não. Não. Como estão? Eu tô bem. Tá muito organizado. Tá, velho. A organização aqui do time, olha, perfeito. É tipo, como o Nicolas disse, é um grupo cerebral, né, mano? É, aí, ó. Que drift aquilo ali, hein? Que isso. Rapaz, cheguei. Um grupo muito cerebral, mano. Boa, rapaz. Okay, I'll look after this. Les will come by your place when you're ready to go. Boa, mano. Segunda parte concluída, Nicolas? Segunda parte concluída, hein? Vai dar uma cutscene, com certeza, eu acho, hein? Maravilha, então bora lá pra terceira parte. Terceira e última? Terceira e última, agora é terceira e última. Então bora.